Salmo 51, versículo 4. Pequei contra ti somente, pratiquei o mal que tanto reprovas. Portanto, justa é a tua sentença, incontestável, ao julgar-me condenado. Vamos orar. Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho Jesus Cristo, eu vim ante a sua santa presença me humilhar, me prostrar, reconhecer que só tu és o único e verdadeiro Deus digno de adoração. Vem, Espírito Santo, abri meu coração, abri minha mente, para que eu possa orar de acordo com a tua vontade, e não de acordo com meu coração mau e enganoso. Obrigado, Senhor, pelo ar que respiro, pelas suas misericórdias que se renovam cada manhã. Quantas lições podemos aprender com Davi? Quantas coisas, Senhor. Realmente ninguém está livre de cometer os mesmos pecados ou até piores. De fato, devemos nos ocupar com os deveres santos, vivermos sempre em vigilância para que não venhamos cair em tentação. Ó Deus Santo e Poderoso, livra-nos do nosso próprio coração. Todos os pecados são a transgressão direta contra ti somente. Porque tu és o mais interessado na verdade no nosso íntimo. Tu és o mais interessado na santidade do teu povo. Assim sendo, todos os pecados são a transgressão direta contra ti somente. E é justo tu condenares todos os homens, porque todos pecaram, destituídos estão da glória de Deus. Não há nenhum justo, nenhum sequer. Não há quem faça o bem. Todos se extraviaram e juntos são inúteis. O salário do pecado é a morte. Mas ainda bem que o dom gratuito de Deus é a vida eterna. Pela graça somos salvos por meio da fé. Isso não vem de nós, é dom de Deus. Não vem pelas obras para que ninguém se glorie. Ó Deus Santo, receba toda a glória e toda a honra. Ajuda-nos. Aumenta a nossa fé. E não nos deixe, não nos deixe, não nos deixe cair em tentação, nem ser tentados. Livra-nos da tentação. E dá-nos inteligência para fugirmos de todas as tentações também. Porque todos os pecados são horríveis. Todos os pecados são a desobediência direta contra ti. E devemos lutar contra eles, odiá-los. Porque fazendo assim estaremos amando a Deus de todo o coração, alma, entendimento e forças. Ajuda-nos, Senhor, a vivermos na Tua presença todos os dias, caminhando em santidade, vivendo para a Tua glória. Ó Deus, pecamos contra Ti e contra Ti somente. Fizemos o que é mal diante dos Teus olhos, ó Deus onipresente. Para onde fugiremos da tua presença? Se formos ao céu, tu aí estás. Todos os lugares, Senhor, até os nossos pensamentos, não podem ser um refúgio para nos escondermos de ti. Livra-nos da hipocrisia e ajuda-nos a compreendermos que tu desejas a verdade no nosso íntimo, no profundo, e não a vida religiosa vazia e hipócrita. Santifica-nos na verdade, a tua palavra é a verdade. Ajuda-nos a guardar a tua palavra no nosso coração para não pecarmos contra ti. Guia o teu povo em santidade até a cidade celestial. Livra-nos de nós mesmos. Santifica-nos. Venha o teu reino, Pai Celeste. Teu poder, a honra e a glória para todos sempre. A todos um maravilhoso dia.